Conta pra mamãe. Conta pra mamãe como é que foi a tua noite e a minha noite, Isabel, ontem à noite. Ontem à noite, conta pra mamãe o que foi. Tava dodói? Porque tomou vacina? Tava dodói, pai, porque tomou vacina, paizinho. Ô, paizinho lindo. Tomou vacina e ficou dodói. Tá melhor hoje, pai? Cadê? Onde é que tá a vacina? Ai, duas picadas nessa perna. E vamos ver a outra picada. E uma picada nessa perna aqui. Não é brincadeira, não. Doeu, mãe. Doeu muito. Né, Josh? Josh tomou a vacina dele. A vacina dos 4 meses ontem. E passou a noite todinha dando febre, tadinha. Mas a mamãe deu paracetamol de criança. Ele amanheceu bem melhor. Mas ontem ninguém podia nem chegar perto dele que ele chorava. Era. Então tá bom, agora você tem que fazer cocô, né, pai? Porque você não fez cocô desde ontem que você não faz cocô. Então tem que fazer cocô. Mamãe tá esperando. Te amo. Te amo, meu filho.